إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة. Olha só a fibra toda ali dentro, vocês viram? Eles fazem, né? Vocês viram todo o processo, sendo uma cerveja. Vocês gostam mesmo é do bem duro, né? É? Não. Não, Vitor, é. Ninguém é de ferro. Ah, cara, que bom que o Dr. Vitor tá aqui conosco, cara. É, gosta do bem duro. E comprido também, fica legal, né? Papiro comprido. Sim. Tá. Maravilha. Olha só a fibra toda ali dentro, vocês viram? Eles fazem, né? Vocês viram todo o processo, sendo uma cerveja. Vocês gostam mesmo é do bem duro, né? É? Não. Não, Vitor, é. Ninguém é de ferro. Cara, que bom que o Dr. Vitor tá aqui conosco, cara. Gosta do bem duro. E comprido também, fica legal, né? O papiro comprido.